Bom, já que o valor religioso, né, quem mandava era o Deus, tudo era uma cultura voltada para a religião, para a fé, para os deuses, porque eles estão aí negociando as coisas que eles precisam com os deuses o tempo todo. Na arquitetura, o principal edifício vai se chamar Zigurate. O Zigurate é uma torre feita geralmente com a base retangular. E o Zigurate era um templo, na verdade, era o templo dessa civilização inteira. O Zigurate já começa com o povo sumeriano, mas ele vai sendo passado para os acádios, para os babilônios e para os assírios. Sempre vai ser a arquitetura mais representativa, o centro da cidade, o centro de tudo, o centro do poder, o centro da economia. Na verdade, o Zigurate ele vai ter essa conformação de pirâmide em degraus, porque, né, vai subindo em forma decrescente. No topo, a gente vai ter a sela, que é o ponto principal do zigurate, que é onde fica a escultura do deus que rege a cidade. E nesse templo vão sendo colocadas as oferendas. O que que eu quero dizer com isso? Na verdade, a gente tem o templo, hoje a gente pensa em templo como igreja, né? E um lugar específico para professar a sua fé. Beleza, um lugar espiritual. Só que nessa época não. O templo, na verdade, era o centro administrativo. Olha a estrutura que interessante desse povo comercial, econômica, de onde que parte. Quem podia entrar no templo eram só os sacerdotes. Isso era coisa dos sacerdotes. Os deuses, através dos sacerdotes, emprestavam para os camponeses animais, sementes, arados, terra, né? Arrendava os campos. Os camponeses, quando fossem pagar esse empréstimo, davam um pouco a mais em oferenda para os deuses. Pagavam, obviamente, com produtos. E aí, os sacerdotes recebiam o pagamento por esse empréstimo e essas oferendas. E aí, o templo ia ficando cheio de coisas, né? Então, ali também, ao redor do. Ali no templo, crescia a economia da cidade, né? Desse povo. Uma característica importante do Zigurate é que, como era o centro religioso, econômico da cidade, ele era muito importante, óbvio, né? Então, geralmente, eles procuravam uma elevação, um monte, uma montanha, um lugar mais alto, para começar a construir o zigurate, sendo que ele ainda era, né, uma estrutura em elevação, uma estrutura ascendente, o que mostra essa coisa de escada para o céu, de encontrar com Deus e de facilitar a descida do Deus também. E ele era feito sobre uma elevação, porque a gente tem uma coisa muito importante desse povo, que é a questão das inundações do rio Tigre e Eufrates. O Tigre e o Eufrates inundavam e com inundações irregulares, e eles não tinham fácil vazante, não. Então, quando havia as inundações, a terra ficava pantanosa. Então, eles foram feras nos sistemas hidráulicos de irrigação. Eles foram os pais da irrigação. Para quê? Para fazer o escoamento da água nessas inundações e também para reservar, para guardar água para as épocas de seca, né? De pouca chuva, de pouca água. Essas insígnias de Ur, ninguém sabe, não se tem certeza. Aliás, a Mesopotâmia tem muito pouca coisa. Tudo foi muito difícil. Tudo que eu estou ensinando aqui, ensinando não, tudo que eu estou passando para vocês foi muito difícil de ser construído. E ainda tem muita coisa que pode, que está por vir aí, que pode ser descoberta. Para que serviu essas insígnias de Ur? Ninguém sabe.
Cogita-se que tenha sido tampa de uma caixa de cítara, cítara é um instrumento musical, ou então que pudesse ser um estandarte, sabe? Pra você ir levando nas batalhas, nas guerras ou nas procissões, mas ninguém sabe, tá? O importante é que ele retrata, conta histórias de um povo de uma forma esquemática para ser didática, tanto da guerra quanto da paz. Então a gente vê uma fileira de soldados, né? A gente também percebe que eles tratam, que eles representam através da hierarquia pelo tamanho, ou seja, na primeira fileira, no centro, a gente vê o maior, que é o rei, que é o governante, que leva esse exército. É um exército, a gente vê todos os soldadinhos com aquela roupinha tradicional, que é o, né, os kaunaks feitos de tufos de lã e linho, a gente vê carros de guerra, a gente vê mortos e feridos na terceira linha, e a gente vê uma representação muito esquemática, muito simples, que faz a gente lembrar do quê? Que tipo de mídia que a gente tem hoje? Que representa as coisas de forma esquemática, simples, organizadas em linhas, em quadrinhos, história em quadrinhos, né? Então, o que a gente vê? Literalmente uma história em quadrinhos. O que eu tô querendo dizer com isso? Tô querendo dizer que essa forma esquemática, essa forma simples de representação, ela é uma forma simples porque ela tem a missão didática, a missão descritiva de contar uma história. Quando você está lá numa história em quadrinhos, tem a Mônica, do Cebolinha, né? Com o vestido vermelhinho, você vai fazer planejamento? Planejamento é o caimento do tecido, é a forma como que o tecido cai. Você vai representar as dobras do tecido da Mônica? Você vai pôr em perspectiva? Não! Você faz ali aquele vestidinho que é suficiente para você ver que é a Mônica. Casinha? Casinha. Você não vai fazer perspectiva, profundidade. Não. Você quer rapidamente contar uma história, que é o caso, né, que vai descrever essa guerra dele. Tá contando os feitos, as histórias, as batalhas, né, as vitórias desse povo. E organizadas como numa história em quadrinhos. Então as cores da Mesopotâmia, eles adoravam o dourado, as celas no alto dos zigurates eram pintadas de dourado, né? Essa coisa do ouro, do poder. Na verdade, muitas vezes de amarelo para representar o dourado, né? O céu de ouro, né? O poder, o brilho e o azul. O azul sempre foi uma cor mesopotâmica. Lápis lazuli é uma pedra que era encontrada na Mesopotâmia e muito querida. Esse tom de azul, portanto, é um tom muito característico da Mesopotâmia. Perceberam? Em homenagem. E o dourado também. Gente, alguém percebeu que eu fiquei loura? Pois é, é o dourado da Mesopotâmia. Mentira. Mas são as duas cores importantes, representativas, mesopotâmicas. Ok? Vamos falar da escrita, como eu já havia prometido? A escrita cuneiforme, gente, é considerada a primeira escrita do homem. Ela recebe esse nome, cuneiforme, porque foram feitos sinais com uma ferramenta com a ponta em forma de cunha. Cunha é um corte triangular. Como a escrita cuneiforme é toda feita de trianglinhos, você tinha aqui numa tabuinha de argila, aí você, com a ferramenta feita com a ponta em forma de cunha, você marcava trianglim, pauzinho, né, na sua tabuinha de argila mole, e ali fazia esses símbolos triangulares em forma de cunha que representavam ideias, tá? Olha que interessante essa imagem desse tablete de contabilidade. É muito louco pensar que a escrita nasceu numa função contábil, de contabilidade. Lembra daquele caso que eu contei do templo, dos empréstimos, né, que as pessoas pagavam, que os camponeses pagavam, e aí acrescentavam uma oferenda para o Deus? Isso tudo precisava ser contabilizado, precisava ser anotado, que entrava, que saía, né? E aí os sacerdotes
usavam tablets. Esse tablet que eu mostrei, ele tem 7,5 por 7,5, ou seja, ele é bem pequenininho. Um tabletinho de contabilidade, onde ali você marcava e escrevia o que, que entrou de trigo, o que, que saiu, etc, etc, etc. E assim nasce a escrita. Interessante vocês saberem que um dos legados mesopotâmicos foi a matemática. Tá aí a explicação, né? Então, na próxima aula a gente continua com Mesopotâmia, tá? O que, que será? De que eu vou falar? Curte, se inscreve, espalha notícia. Fica comigo. Fica. O negócio só vai esquentando, vocês vão ver. Gente, eu gosto de falar para a multidão, entendeu?